Olá, boa tarde, boa tarde. Tudo bem? Vamos acender um pouquinho a luz aqui para o pessoal não dormir, se possível? Isso, assim eu vejo a carinha de todo mundo. Eu gosto de interagir com as pessoas assim como a gente tem que interagir com os consumidores. Né? Uh, então, a primeira coisa, o desafio que eu comecei, a, quando eu comecei a pensar isso daqui, é que consumidor é todo mundo, mas quem que é efetivamente o cliente? Né? Pegando um pouco a história da Vivi, você tem... A primeira compra que você faz sempre é uma compra predatória. Sempre é uma compra de experimentação. Sempre é uma compra que você, que está do outro lado do mouse, vai ter que ter um investimento para adquirir esse cara. Então, na verdade, acho que o grande pensamento que a gente tem que fazer é como fazer esse cara fazer a segunda compra. Tá? E é um pouco disso que eu vou falar aqui. Né? Vou falar um pouco de funil de consumo, etc. E talvez eu não consiga colocar nenhuma novidade na cabeça de vocês. Tem muita coisa óbvia aqui, mas vamos indo, eu acho que, né, de, de acordo com a cara de vocês, por isso que eu pedi para acender, eu vou tentando enxergar se estou falando muita coisa óbvia ou não. Né? Então, gente, vocês devem ter ouvido falar, isso tudo começa pelo consumidor, tudo começa pelo consumidor. Então, assim, é ele quem manda. Teve um tempo muito bacana que a gente tinha poucas marcas, poucos produtos, né, e, e até você conseguir editar o preço, né? Parecia uma, hoje a única coisa que é editada o preço é o monopólio de gasolina e há controvérsias ainda, né? <laughs> então, mas hoje tem uma infinidade de produtos e serviços e concorrências. Então, quem é refém, a mesa se inverteu, são é quem vende, né? É quem tem o produto, porque você sempre pode escolher o próximo produto. Né? Então uh, Bom, eu tenho, tenho uma coisinha que eu preciso contar para vocês, que eu achei que a Vivi ia contar. Eu trabalho na Amazon, mas eu não estou aqui para falar da Amazon. Mas o que eu posso falar da Amazon é que é aquela empresa mais focada no consumidor. Essa coisa eu posso falar porque, se vocês derem um Google, acontece. Toda reunião que a gente começa, a gente pergunta que, qual que é o benefício para o consumidor? O que, que ele vai ter de diferente? O que que vai acontecer, o que que ele vai ganhar com isso? Qual que é a percepção de valor que ele tem? Ah. Né? Uh, então, assim, o, o que, que faz, quando faz seu consumidor? Né? A gente sabe que tem um tráfego orgânico, né? tipo, se você não fizer nada, as pessoas ainda assim vão entrar para procurar suas coisas. Tem uma coisa orgânica, tem uma coisa que é da, da categoria de tudo. Você também tem sazonalidade, né? e aqui entra a sazonalidade semana a semana, a sazonalidade de hora do dia, a sazonalidade de mês. Né? E nada melhor do que para. Entender crescimento é comparação ano a ano. Mesmo que você seja muito jovem, que você tenha poucos anos, a comparação ano a ano é que diz se o seu negócio está subindo ou descendo. Né? E finalmente tem o estímulo. E é no estímulo que eu vou trabalhar aqui com vocês, porque orgânico e sazonalidade a gente meio que não tem como controlar isso. Né? Assim, fevereiro é um mês curto. Né? <laughs> salvo esse último fevereiro, que foi bissexto, mas, assim, fevereiro é um mês que vende menos. Janeiro é onde vai vender mais, a gente sabe disso, mas é o estímulo que a gente consegue controlar. Bom, uh, e eu faço um convite, a gente fala muito de Big Data, uh, porque o mundo pertence a quem dominar o Big Data, etc. Eu faço um convite para vocês de olharem o Small Data, que é o dado que vocês têm do seu consumidor. E, assim, e não é a, a classe social, quando, não são aquelas perguntas que a gente tem naqueles formulários que cansam a gente, tipo, qual o seu sexo, sua idade, a sua renda familiar. Não é IBGE, não. Tá? É exatamente o que esse cara está fazendo quando ele visita o teu site. Que lugares ele está visitando? Vocês percebem que na Amazon eu não pergunto, e eu falo eu, porque eu trabalho lá, mas eu não pergunto em nenhum momento qual que é o sexo da pessoa. Em nenhum momento eu pergunto idade. Eu não pergunto quanto que a pessoa ganha. Aliás, eu não quero saber isso, mas eu posso inferir a partir da navegação dela o que pode ser mais interessante para ela. Isso, isso é o small data. E isso cada um de vocês tem. A gente está sentado em cima disso né? de olhar, etc. Então, isso até, uh, uh, até a gente explica por que os caras de business intelligence são bastante valorizados. Né? Mas, assim, você fazendo a pergunta certa, você consegue entender estímulo né? e misturar estímulo e sazonalidade para poder. E as coisas adiante, para poder oferecer mais. Bom, uh, todo estímulo, e agora a gente está falando de estímulo, todo estímulo tem uma promessa. Tem. Né? Assim, você tem que fazer uma promessa que tem que tirar uma pessoa de uma zona de conforto. Não é verdade? Assim, porque se a pessoa compra num um determinado lugar e você tem que fazer lá para um outro determinado lugar, você tem que ter alguma coisa diferente. Né? Você pode ter um preço mais barato, né? Você está sacrificando a sua margem, você conseguiu uma negociação melhor. Você pode, ter, hum, você pode ter mais credibilidade que outro lugar, você pode ter um produto exclusivo, você pode ter. A gente tem um monte de subterfúgios que acho que vocês já conhecem: cupom de desconto, não sei o quê, etc. Né? Mas, assim, todo estímulo, né, ele tem que ter uma promessa. Você promete alguma coisa para o consumidor. Né? E se eu fosse fazer para vocês um, um círculo, né, uma. Bom, regrinha é né? um passo a passo você tem que fazer a sua promessa então sempre a gente promete alguma coisa. sempre eu vou prometer uh, que abre felicidade, que lava mais branco, que parcele até 12 vezes, etc, que os produtos estão pela metade do preço, no black friday a gente pr promete um monte de coisa né? eu tenho que cumprir a promessa. Se eu cumprir a promessa né, e fizer aquela primeira compra vai ser ok, esse que é o problema a gente para no ok. Parar no ok é exatamente é, é o que a Vivi falou você terminou de comprar acabou acabou o relacionamento é onde está começando o relacionamento é onde você pode surpreender depois e você pode surpreender olhando o seu small data olhando o que cada um desses caras faz tá? Tá? E você tem que fazer esse cara retornar. bom agora eu vou passar um pouquinho uma coisa um pouquinho mais teórica da comunicação na era do consumidor. Então, gente, as mídias estão cada vez mais codependentes, né? a gente, não existe mais uh, campanha integrada, é tudo uma coisa só. Tá, se a gente acorda olhando o celular, a gente liga a televisão e, e, assim, as notícias são as mesmas do Facebook, persegue você com as mesmas notícias, etc. Há quantas semanas a gente não está falando de escândalo do, né, do Mensalão, etc., né? carnaval, sazonalidade. Bom, é tudo uma coisa só. Mas uma coisa não mudou. Isso daqui vocês devem ter visto de aula de língua portuguesa, não é? De muito tempo atrás, né? Emissor, receptor, blá, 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 blá. É, acho que quem fez comunicação aqui já deve ter visto aqui, mas o que vocês têm que guardar aqui é que não importa o que você faça, deixa eu pegar aqui o meu, como emissor aqui, ups. Como emissor, não importa o que você faça, a mágica só vai acontecer se o receptor entender essa que é a brincadeira se ele vê a percepção de valores se você falar com ele de novo por isso que o small data é importante porque você consegue falar exatamente como esse cara está esperando. Né? bom a gente tem basicamente a gente tem três tipos de mídia tá? mídia comprada, mídia própria e mídia ganha. Tá? Então vamos falar um pouquinho de cada um delas. a mídia comprada, é, você paga para alavancar um canal. É aquela história de você interromper o que as pessoas estão fazendo, tá? Então as pessoas não entram todo dia com uma vontade louca de entrar no teu site. Então necessariamente você precisa anunciá-lo em algum lugar. Você precisa dar voz a isso para poder atrair pessoas, é verdade. Então você tem que pagar por isso. Né? Claro, existe, uh, tem um monte de outras coisas que dá para você otimizar, mas assim, mas você tem que fazer, é uma forma de gerar tráfego, que a gente tinha falado. Né? Você tem link, patrocinado, display, etc. Para que, que serve esse cara? Aí, de novo, é um catalisador. É um catalisador, né? é um catalisador para você fazer com que as pessoas vão para o seu lugar para o lugar de mídia própria, que é onde você controla. Tá? Uh, ele tem controle escalabilidade, mas assim a mídia comprada, o mais importante, é o lugar onde você faz as promessas. É onde você promete que o produto vai estar pela metade do preço. É onde você promete que a entrega vai acontecer em dois dias. É onde você promete que o crédito é de não sei quanto. É onde você promete que você vai entregar em qualquer lugar do Brasil em até 72 horas. Tá? E tem um problema aqui. Porque tem muita gente que promete muita coisa e depois, no próximo passo, que é a mídia própria, ou faltou um próprio aí, uh, a entrega não acontece. Então, imagine o seguinte, mídia, ganha, mídia comprada é onde você fala, você propõe, você coloca a sua proposta de valor e você promete alguma coisa ao consumidor. A mídia própria, que é o seu lugar, o seu site, a sua página no Facebook, o seu call center é a mídia própria. Se você promete alguma coisa na mídia comprada e o seu call center não está preparado para lidar com isso ou para lidar com os problemas da promessa que você fez, você está bagunçando a sua, a sua brincadeira. Né? Particularmente, na Amazon, já tomei chamadas porque eu esqueci de avisar o call center, o nosso serviço de atendimento ao consumidor, que eu tinha feito uma promoção. Né? Às vezes acontece, acontece com todo mundo, né, gente? não sei o gente? Mas, assim, compartilhando com vocês, não esqueçam, você tem que ter uma força preparada para poder receber essas pessoas. E, assim, é tudo... E se eu for falar em loja física, é como as pessoas se vestem, é o vocabulário que elas possuem, é a forma de atender o telefone, são os botões que você tem no teu site, tudo tem que ter coerência. Né? Coerência e tem que ter concisão. Você tem que ter um fluxo para poder fazer a pessoa se sentir bem. Né? E tem que partir da mídia, da mídia comprada. Agora é o seguinte: tem o último passo aqui. Essa aqui é a mídia ganha. Nossa, o meu, meu PDF não exportou direito, mas tudo bem. Essa, essa é a mídia ganha. A mídia ganha, gente, ela é o resultado. Se você prometeu, tá? Se você cumpriu, se você cumpriu e ainda entregou mais um pouquinho, obviamente as pessoas vão falar bem de você. Não é? Obviamente vai ter uma, uma recomendação. Agora, se você prometeu, a pessoa foi até o seu ponto de venda, sendo um ponto de venda virtual, um ponto de venda físico, e foi lá e a promessa que tinha sido feita não foi cumprida, ou tinha aquele disclaimer legal que é o que todo mundo coloca nas promoções e que serve apenas para irritar os consumidores. E eu pergunto para vocês, quem de vocês já sentiu isso, já se sentiu irritado? Ninguém? Ninguém? Levanta a mão, gente, vamos lá, hora da revolta, isso, pronto, para a gente poder acordar um pouco. Então Todo mundo já teve uma experiência ruim. Mas agora, quem fez já uma promoção, desculpa o palavrão cagada, <laughs> que sabia que o consumidor ia ficar a pé da vida? Eu, ninguém fez. Eu fiz já, gente. Eu fiz. É por isso que estou aprendendo. E assim, acho que todo mundo já fez isso. Todo mundo já fez alguma coisa, prometeu alguma coisa e não cumpriu o direito, ou cumpriu meio contexto legal, ou deixou as pessoas reclamando. Né? Então, assim. Cabe a cada um de vocês fazer com que o fluxo de promessa, cumprir a promessa, aconteça. Isso está na mão de vocês. tá? Ok? Tem reunião que vocês vão se revoltar, o pessoal de vendas vai estar numa pressão incrível para poder desovar, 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 não sei o quê. Mas sabe que isso é o curtíssimo prazo. Então sabe que quando você está fazendo uma super promessa e não está entregando, mas você queima o estoque, acaba. Tipo no final das é a questão do Black Friday. O Black Friday, depois a gente vai vir para perguntas, todo mundo acaba perguntando Black Friday, mas eu me irrito muito com Black Friday. Que é o tiroteio, gente. É o tiroteio, é o tiroteio sem fim. Na verdade, você baixa a sua margem para caramba e depois ninguém faz nada com as pessoas que entram. Então assim, todo mundo adquire um monte de cliente na hora porque tá com os produtos bem baixos e tem gente que pega refugo não sei o quê, não sei o que lá, entre mortos e feridos, a gente esquece aquelas pessoas que fizeram aquela primeira compra, que geralmente é uma compra predatória. Por isso que eu não gosto desses grandes eventos. Eles são bons, claro, gente, no, no, no faturamento da empresa, é uma maravilha. Né? Mas se a gente for ver da saúde do consumidor, né? assim se você não tiver preparado, se você não cumprir a promessa, né? você só vai adquirir pessoas que vão falar mal de você. Não Não é verdade? E eu posso falar com propriedade isso, de muita gente comprando no Black Friday para entregar ali 20 dias. Claro, não vou falar os varejistas disso, mas sim, gente, tinha isso. Isso não, né, não funciona, é uma questão de não se preparar, né, logística, né, etc. Bom, opa. Então, e agora eu vou passar para o funil de consumo. Na verdade, eu estou ligando as duas pontas. Tá? De novo pensando no consumidor, tem três estágios que o consumidor pode ter diante da sua marca, produto, serviço, diante do que você faz. Tá? O primeiro estágio é o conhecer. Tá? Então tem muita gente que não sabe que você existe. Isso é normal. Tá? Tem gente que sabe que você existe, mas nunca experimentou nada seu. Vamos colocar nomes dos bois aí. Sabe aquela galera que entra no seu site, dá um e-mail se cadastra e não compra nada? Eu aposto que isso é 70% do cadastro de cada um de vocês. Acertei? 70%, 80% de gente que entra e não compra nada. E tá aí, na, na Amazon, eu chama essas pessoas, tem gente que entra, não compra nada, só fica navegando, são zumbis. <laughs> não é? oh, né? Tipo, miolos. É, é isso mesmo, as pessoas entram e não compram nada e você não sabe o que fazer com elas. Quer dizer, se você olhar por Small Data, você sabe o que fazer com elas. Pelo menos você tenta conseguir pegar alguns subterfúgios para poder fazer essa pessoa comprar alguma coisa. Né? Bom, mas assim, tem gente que te conhece, mas não fez nada ainda. Tá, então, nesse momento aqui, você tem que se dirigir claramente para essa pessoa, né, com proposta de valor baseado no que você conhece sobre ela. E se você não conhece nada sobre ela, pelo menos que você ofereça o melhor que você tem. Best-seller sempre acabou sendo uma coisa, pelo menos você tem na vitrine. Vamos aprender com o varejo offline, que assim as vitrines são montadas. Eu sempre entro em livraria, tudo mais, para poder ver que livros estão sendo ofertados, para saber se na minha loja online as coisas estão bacanas também. Apesar de eu ter hipercostumização, eu tenho que ter que olhar com os best-sellers também, exatamente para essas pessoas que não compraram nada. A segunda parte. É o aceitar, gostar. Esse é o momento mais importante do consumo. Porque até então, aqui, ó, no conhecer, o consumidor tá, Quer dizer, você é que está ativamente tentando atrair o consumidor. Nesse segundo estágio aqui, o consumidor parou e falou assim: muito bem, muito bem, Bessa, para que você veio? Né, Para o que, que, que você, que que você tá, é verdade aquilo que você está prometendo, deixa eu ver direitinho nesse momento aqui se eu for, imaginem ima, sabe esses, esses aplicativos de relacionamento, Sabe? como é que tinder né, que tem por aí, que você Então imagina que lá até então você está browsing, né, quando você marca aquele encontro, não que vocês fizerem isso, eu aposto que sempre tem algum amigo, um cunhado que acabou fazendo isso, mas assim né, assim quando você marca aquele encontro, é esse momento aqui, se você marcou um encontro com um date, com uma paquera, com o que for, você vai estar de banho tomado, você vai estar pelo menos, né, falar fala um português correto, você vai tentar ser você mesmo numa versão mais polida, não é verdade? Né? Você tem que se tornar apresentável. Tem que acontecer uma certa mágica aqui. Se tiver um jantar, tem que ser romântico, tem que ter flores, chocolate no final. Neve, né? Pessoas com, sei lá, com violinos. Depende do, do grau de. de né? da, depende da proximidade que você tem do Valentine's Day. Né? Mas assim, esse é um momento mágico. Se você errar nesse momento, gente, você perdeu essa pessoa. Isso tem a ver com a promessa que você fez. Se você prometer e cumprir, sucesso. Se você prometer e surpreender um pouquinho mais, se tiver a caixa de chocolate no final, se tiver, sei lá, tis, você tem que conhecer a pessoa, mas você tem que ter, um, tem que ter aquele, aquele negocinho no final, a pessoa vai lembrar de você. E lembra, o consumidor, o consumidor não é, não é um bicho fiel, gente. Quem é que é fiel? Fiel, fiel à marca, assim, que compra só em tal lugar, não sei o quê. Ninguém. É, então é isso mesmo que acontece. A gente tem que é, é isso, né, gente? A gente tem que o tempo todo tem que ficar lembrando esse senhor consumidor de que eu sou legal, de que eu te considero pra caramba, de que eu penso em você o tempo todo, de que eu tenho os melhores preços, de que comigo nunca vai faltar produto, que eu sempre vou entregar na data, que uh, eu vou aprovar o mais rápido possível teu crédito, que no boleto vai ser mais barato, plá, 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 plá. Eu tenho que lembrar esse cara o tempo todo disso. Então, assim, não é um jantar. E daí a gente entra na história de transformar o consumidor num cliente. Até aqui, nesse primeiro encontro, ele é um mero consumidor. Tá? A partir do segundo date, do terceiro, quem, quem faz esses aplicativos etc., sabe que depois do terceiro date o negócio começa a ficar sério. Ainda tem concorrência aí, gente. Você tem que ficar lembrando o tempo todo, você tem que cercar a sua área, etc. Mais, né? Bom. E finalmente, o último estágio é o amor. Gente, o amor, além de trazer felicidade, ele traz dinheiro, por incrível que pareça. Né? Aqui, eu, eu falo amar, etc., mas quando a gente fala e-commerce trazendo para a nossa realidade, aqui é uma questão de fé, é confiança. Eu confio que aqui vai acontecer. Eu confio a minha informação de cartão de crédito para essa pessoa. Aliás, outra pergunta que eu quero falar para vocês, meio anedótica, assim, tipo: quantas pessoas morrem na hora de colocar o cartão de crédito? Eu aposto que é a página que tem maior bounce rate, não é? É, ela é, é não é. É. Por quê? Porque tem que ser uma questão de confiança. Quantas vezes você já não parou no meio de uma compra e falou assim, Eu não vou colocar meu cartão de crédito, não. Não sei. né? Então, você tem que ter um incentivo, você tem que tentar voltar, fazer a pessoa voltar, etc. Ainda mais se você é uma marca muito nova, ou tentar se cercar de outras marcas que te deem mais poder. Bom, aqui é a questão de amor de ódio, que a gente tinha falado. Né? Gerar amor é o que a gente quer. Gerar ódio, basta você não cumprir a promessa. É, é, é muito simples. Sabe? A equação é fácil. E daí a gente começa a entrar aqui num linguajar que vocês já estão carecas de saber, que é aquisição, ativação e engajamento. Tá? Então, opa! Aquisição, você usa mídia comprada para você tentar fazer as pessoas entrarem no seu ecossistema. É isso, você tem que fazer as pessoas entrarem no seu ecossistema. Você tem que pegar as pessoas pela mão, fazê-las entrarem para você conseguir small data dessas pessoas. É por isso que serve a aquisição. A ativação é em cima desse esmaldata que você tem, você conseguir oferecer para essas pessoas o que pode fazer gerar a primeira compra. Então, assim é um trabalho meio incessante, e nisso você perde muita gente, né? aposto que vocês devem ter internamente uma taxa de ativação quantas pessoas você conseguiu atrair versus quantas pessoas saíram com um produto num determinado tempo, período, num período de tempo da sua loja né? desde que o cliente entrou em 30 dias quantas pessoas efetivamente compraram alguma coisa isso te dá uma saúde da tua base cadastrada né? e finalmente o engajamento é quando a gente está depois da segunda compra. Tá, é quando você já sabe, porque assim, quando a pessoa compra pela segunda vez, ela praticamente declara para você que sim, ela confia e ela já te dá o gosto do que ela está comprando. Ela já comprou duas vezes, gente. Né? Você já consegue definir um tipo de perfil dos multi-perfis que você pode construir, tá? Bom, toda a campanha na Amazon, eu olho para esse slide. Toda a campanha para a Amazon é para esse slide. Porque eu tento enxergar, agora que vamos. Esse, esse é o único momento que vocês têm que tirar foto, tá? Assim, o resto vai estar em algum slide share, não sei o quê, mas esse eu acho que vale a pena tirar foto, daí eu vou explicar ele. Esse aqui é o, é o, é o que para mim é o mais bacana. tá? E é, é muito simples, eu aposto que muitos de vocês fazem isso, só que agora é dando um pouco de metodologia. Né? Então, olha assim, aqui tem aquisição, ativação e engajamento. E eu faço para cada um desse tipo de consumidor, porque assim, é um estágio diferente. Se é um estágio diferente, eu tenho que me comunicar, eu tenho que oferecer uma coisa diferente. Para cada um deles eu pergunto o seguinte: como que esse cara pensa hoje? Como que eu quero que ele pense? Então, como que esse cara pensa hoje? Ah, esse cara é um zumbi, ele só navega no meu site, ele não compra nada. O que eu quero que ele faça? Eu quero que ele compre. Tá? Para ele comprar, o que, que você vai fazer? Qual é a sua promessa? O que que você vai, que que você vai oferecer para ele? Será que será que você vai oferecer uma vez só alguma coisa? Duas, três, cinco? Será que tem uma forma de automatizar isso para que você possa oferecer coisas hum, as mesmas coisas numa série para grupos distintos de zumbis ou de outros tipos de consumidores? É aí que a gente começa a juntar tecnologia, automação e comportamento de consumo, tá? Tem muita gente que faz isso bem. A Amazon acaba fazendo isso muito bem, mas ainda está no começo, gente. Dá para a gente fazer muito mais, né? Bom, e é claro, e é medir o resultado aqui. Então, assim, para cada um dos estágios, eu estou tendo um... a ah, pronto achei. Para cada um dos estágios aqui, a gente tem que sempre mapear o que o cara, o que o cara faz hoje, o que você quer que o cara faça. Ah, o cara hoje ele ele compra uma vez no site, ele compra uma vez a cada três meses. Tá, o meu objetivo é fazer com que ele compre duas vezes a cada três meses. O que, que eu faço? Tá, são são objetivos que você consegue metrificar e que você consegue ver a partir do momento que você faz uma ação, né? Uh, dá um exemplo muito bobo assim. Uh, eu falei para vocês de sazonalidade, falei de estímulo e tem o seguinte: às vezes você pode criar factoid. Quantas vezes por ano os e-commerce fazem aniversário? Tem e-commerce que faz quatro vezes aniversário por ano. Isso é factoide mesmo. Mas dá para você criar o dia do consumidor, que daqui a pouco vai acontecer, dá para você criar um, o, o dia da leitura da Amazon, dá para você criar o dia do e-book Kindle, dá para você criar um monte de dias em função disso. Não é verdade? Você não precisa esperar a Black Friday para se engalfinhar com todo mundo. Você pode tentar criar alguma coisa só sua do seu nicho e tentar crescer em função disso. Tá? Bom, vamos mais um aqui. E esse aqui, imagina o seguinte: a gente está falando de aquisição, engajamento e reativação. O grande lance que a gente tem é aqui, ó. Esse aqui é o tempo para poder fazer a primeira compra. Esse aqui é o tempo que o cliente compra mais de uma vez. Então, é aqui o amor, né? aqui a gente está super bem, não sei o quê, e aqui você tem que fazer ele fazer a primeira compra. E aqui entra uma área de risco. Porque é o seguinte, é incrível, mas as pessoas que compram hoje parece que elas esquecem da gente, elas não voltam. Tá? Salvo algumas coisas que acontecem, ou de. as pessoas morrem, acontece alguma coisa assim, mas as pessoas deveriam voltar para comprar. Salvo se é um produto único, né? se é carro, se é um bem de ou apartamento, se é um bem de consumo muito alto, a gente não tem esse ciclo de recompra aqui. Mas como a gente está falando de varejo, gente, tem que ter isso daqui. Então, assim, tem uma certa área de risco aqui que você consegue determinar tipos de comportamento. Aliás, são dois tipos de comportamento. O primeiro é tentar determinar aqui alguns tipos de comportamento e coisas que você pode oferecer. Para essa pessoa, para ela fazer a primeira compra mais rápido. E aqui, aqui ele está comprando, aqui você sabe quem é o cara, e aqui, se ele começa a não aparecer na sua loja, ou se ele começa a se tornar um zumbi que já comprou, quer dizer, ele não compra mais, mas ele já comprou e só navega na loja, né, você pode tentar fazer alguma coisa com ele aqui também. E nisso, né, eu falo que são as regras de comunicação. Para cada negócio, você tem que ter uma régua de comunicação própria. E essa régua de comunicação não é uma pessoa mandando e-mail, fazendo coisa no celular, etc. É automação, gente. Você tem que olhar o comportamento, olha de novo para o seu Small Data, vê o que está acontecendo, tenta ver um comportamento padrão e uma série de coisas que você pode oferecer. Por exemplo, tá? Uh, a pessoa acabou de entrar aqui você tem que mandar um welcome com o meio, na verdade. Assim, a pessoa te deu um cadastro, você tem que dizer a que você veio, né? Dali um tempo, se a pessoa não comprou nada, você pode pegar e oferecer o que tem de melhor da loja. Tentar mais um canal de comunicação. E é claro, o sucesso dessa comunicação ou a falha dessa comunicação é sempre em cima da rejeição das pessoas. O opt out do e-mail, por exemplo, é uma rejeição. O bounce rate da página é uma rejeição. Então, você consegue saber tudo da mensagem. Então, você não precisa de repente, você vê se a pessoa não voltou, você pode mandar um cupom de 5%. Apesar de que eu, favoralmente, eu só mando desconto no final, quando a pessoa está bem longe. sabe? Antes da pessoa morrer, eu mando desconto, antes de descartar ela para o completo. Porque dá dinheiro é complicado, vocês sabem disso. Né? Então, são as regras de comunicação. Você tem que fazer estímulos para a primeira compra que pode ser estímulos baseado em seleção, baseado no que essa pessoa já navegou, baseado tentando hipercustomizar ao máximo. Nossa, Bessa, mas você está falando de é loucura. Gente, vamos dizer que aqui, do seu inventário, você consegue determinar 300 tipos diferentes de comportamento com 300 propostas que você vai fazer para cada tipo de pessoa que você vai colocar. Se você fizer, pelo menos que seja vamos pensar cinco por dia que você consiga ter essas regras etc e que isso seja tudo customizado no seu site em algum momento você vai conseguir ter o círculo completo tá? daí cabe a cada um de vocês tentar priorizar para poder ver qual tipo de nicho é mais que o outro e um que atenda a todo mundo que seria o nicho standard tá? bom uh, e aqui nos estímulos de retorno a gente tem que reverter esse tempo aqui tá? então se a quem curtar esse tempo, Aqui é maximizar esse tempo e aqui é reverter esse tempo. Tá? Uma outra coisa importante que eu quero falar para vocês: nem tudo é promoção, nem tudo é desconto, nem tudo é emitir dinheiro, cupom de desconto, etc., para o cliente poder aplicar. Na verdade, a gente consegue ser muito mais efetivo se a gente olhar a navegação das pessoas e inferir, através de recomendações, o que essas pessoas podem comprar, tá? E de novo, não é saber o sexo, a idade, é exatamente andar, olhar o que essa pessoa comprou ou olhar por onde essa pessoa navegou, tá bom? Bom, gente, era, era isso que eu ia para falar para vocês. Acho que estava é, bem no, no no geral, não sei se uh, era o que vocês queriam ou não, mas eu, acho que a gente pode abrir para